meus ferinhas! Tia Flá vai ensinar a brincadeira de alerta! Eu acho que vocês conhecem essa brincadeira, hein? Chama alguém da sua família a brincar com você. Nós vamos precisar só de uma bola. Faz o círculo, você e sua família. Quando você jogar a bola pra cima, você vai gritar alerta quando segurar. E quem estiver brincando com você, sai correndo. Você vai dar 3 passos, 1, 2, 3. E vai tentar queimar aquela pessoa que tá brincando com você. Tá joia? Beijo da tia Flávia.